Abri os meus lábios, ó Senhor, e a minha boca anunciará o vosso louvor. Olá, minha irmã, meu irmão, louvado seja nosso Deus. Estamos iniciando mais um programa Vivendo a Palavra com Francisco Júnior. Estamos finalizando essa semana. Uma semana que finalizamos um ano e iniciamos outro. E sempre é assim. O término de uma fase sempre é o início de outra. E nós devemos estar preparados para sempre recomeçar, reiniciar. Esta talvez seja a maior graça que Deus nos dá. A capacidade de nos arrependermos e retomarmos a nossa vida na certeza que o Senhor nos acolhe, na certeza que o Senhor nos aceita. Portanto, vamos iniciar o programa de hoje em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo e vamos colocar na presença de Deus, por intercessão de Nossa Mãe Maria Santíssima, tudo aquilo que precisamos recomeçar, reconstruir, reiniciar na nossa vida. Mãezinha querida, a prece de Jesus para nós, as suas graças, para que possamos fazer as conversões necessárias da vida deste ano de 2014. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. O Senhor fez conhecer a sua salvação. Vamos agora, juntos, fazer o nosso ato de contrição, convidando o Senhor que nos ajude a reconhecer o quão pecadores somos, mas, ao mesmo tempo, o quão amados somos por nosso Deus, que prefere observar os nossos acertos e perdoar os nossos erros. Rezemos juntos. Jesus, Filho do Deus vivo, luz eterna, Rei da glória, Sol da justiça, Filho da Virgem Maria, iluminai a nossa vida. Dirigi nossa caminhada com a luz da vossa santa humanidade e manifesta em nosso coração o poder da mansidão. Amém. Durante toda a semana, pedimos a graça de brotar no coração das nossas famílias os grandes valores do Evangelho. Hoje, especialmente, pedimos ao Senhor que nos fortaleça para que durante todo esse ano possamos nos empenhar em favor da paz, para dar testemunho do nome de Jesus a todas as pessoas e, sobretudo, na família. Para que isso se manifeste em nossa vida, rezemos juntos o Salmo 66. Que Deus nos dê a sua graça e a sua bênção, e sua face resplandeça sobre nós. Que na terra se conheça o seu caminho e a sua salvação entre os povos. Senhor, dai-nos a graça da vossa bênção, que nos apoia, fortalece e consola. Com Francisco Júnior, é chegado o momento de nos prepararmos para a palavra de Deus que será pregada. Será pregada e, se nós estivermos atentos e ungidos, poderemos trazê-la para a nossa vida e transformá-la em atitudes, em comportamentos, em ideias ideais. Isso faremos se estivermos movidos pelo Espírito Santo de Deus. Por isso eu te convido agora para clamarmos juntos a graça, a presença e a unção do Espírito Santo de nosso Deus. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Boa noite, Francisco Júnior. Boa noite, queridos telespectadores. E hoje, mais uma vez, vivendo a palavra. A palavra que nos salva. A palavra que nos abre os olhos para enxergar melhor a multidão, para enxergar o mundo melhor. Ouçamos capítulo 9, versículos 27 ao 31 do Evangelho segundo São Mateus. Partindo Jesus dali, dois cegos o seguiram, gritando: Tende compaixão de nós, filho de Davi. Quando entrou em casa, os cegos se aproximaram dele e Jesus lhes perguntou: Acreditais que eu posso fazer isso? Eles responderam: Sim, Senhor. Então tocou nos olhos dele, dizendo: Faça-se conforme a vossa fé. E os olhos deles se abriram. Jesus os advertiu: Tomai cuidado para que ninguém fique sabendo.
Mas eles saíram e espalharam sua fama por toda aquela região. Palavra da salvação. De fato, queridos irmãos, essa é a palavra da salvação. Porque Jesus, ao abrir os olhos daqueles homens, deu a eles, digo, uma dignidade profunda de vida. Receberam, a partir daquele momento, o desejo de fazer da sua vida uma vida digna, uma vida solidária com todas as outras pessoas. Porque uma pessoa cega, queridos irmãos, na época de Jesus, nós usamos o termo hoje politicamente correto, que é deficiente visual. E o deficiente visual pode muito bem trabalhar hoje, pode trabalhar em vários setores, porque o deficiente visual aguça os outros sentidos, aguça a audição, aguça o olfato e outros sentidos, e podem muito bem, através do braille, fazer as leituras e trabalhar em empresas normalmente. Mas na época de Jesus, esses cegos eram condenados a morrer, porque não podiam trabalhar, não podiam viver. Então só Jesus para dar a eles uma esperança nova. Jesus abriu os seus olhos, disse Éfata. Éfata, queridos irmãos, significa abre-te. No ritual do batismo antigo, e hoje nós podemos utilizá-lo de maneira opcional, o sacerdote pode tocar os ouvidos, os olhos e a boca da criança e dizer Éfata, que o Senhor abra os teus ouvidos para ouvir a palavra e que o Senhor abra a sua boca, a tua boca, para que tu possas anunciar tudo aquilo que os teus ouvidos puderam ouvir. Que o Senhor abençoe os teus olhos para que tu possas enxergar a beleza do mundo novo. É o que Jesus veio fazer hoje a esses irmãos que estavam sem esperança, sem condições de vida, sem ver os horizontes, sem enxergar o mundo melhor. Nós podemos, queridos irmãos, hoje, partindo desta palavra, ver muitas pessoas, mas muitas vezes não enxergamos ninguém. Muitas vezes olhamos as pessoas de maneira, eu diria, de maneira tradicional, sem enxergar a beleza que cada uma das pessoas carrega em seu coração. Nós podemos olhar, mas sem penetrar a nossa visão na vida e no sentimento das pessoas. Nós podemos ver a multidão hoje, mas não enxergar ninguém, queridos irmãos. Jesus hoje, nesta palavra, que outrora fez com que os olhos daqueles cegos se abriram, Jesus hoje, nesta palavra, quer convidá-lo a enxergar um mundo melhor. Quem sabe hoje na sua casa, em nossa casa, possamos enxergar aquela pessoa que está conosco a trabalhar e que muitas vezes não olhamos com a dignidade de que ela precisa ser olhada. Nós podemos enxergar uma pessoa na rua e ver uma pessoa que está a trabalhar com um olhar diferente que muitas vezes, discriminatório, nós olhávamos. Hoje Jesus nos faz um convite para rever os nossos conceitos, porque Ele quer abrir os nossos olhos, os seus olhos, para enxergar melhor o mundo, para ver o mundo melhor, para enxergar o mundo de maneira diferente, para enxergar o mundo com o olhar de Jesus, para enxergar o mundo com os óculos, e óculo em latim significa olho, para enxergar o mundo com o olhar de Jesus, com os óculos de Jesus. E assim nós vamos mudar a nossa forma de olhar. E até a nossa forma de olhar vai fazer com que nós não discriminemos mais as pessoas no vestir, no andar e no ser. Passamos isso. Deixemos que essa palavra de Jesus, que outrora curou os cegos que não podiam ver, possa também nos curar, para que possamos não apenas ver, mas enxergar de fato as pessoas que de fato trazem alegria e paz para as nossas vidas. Amém. Se nos deixarmos conduzir pela sua palavra, com certeza tudo mudará em nossa vida e nossa casa. É chegado o momento de respondermos uma pergunta, contarmos uma história de fé, mas acima de tudo, de acolher você como um co-evangelizador do programa Vivendo a Palavra. Visite o nosso site www.comfranciscojr.com.br e participe. Participe conosco. Evangelize, conte história, encaminhe e-mail, Facebook para alguém conhecido, alguém que você ama. Faça perguntas, mas participe. Participe e nos ajude a evangelizar. Vamos agora
a pergunta de hoje no momento Edificando sobre a Rocha. E hoje nós acolhemos a participação da dona Zilá do Jardim Novo Mundo. E ela pergunta assim: Francisco Júnior, podemos colocar imagens na Capela do Santíssimo? Dona Zilá, eu vou responder a senhora exatamente como está escrito no livro do Cláudio Pastro, que é um artista plástico com especialização em arte sacra e dedica-se a construir igrejas e capelas no Brasil exterior já há mais de 30 anos. E até é bom saber porque antigamente a gente percebia, mesmo em Goiânia, muitas das igrejas, você tem o tabernáculo, que é o sacrário, atrás do altar. E cada vez mais nós estamos seguindo a recomendação da igreja, que é fazer uma capela específica para o Santíssimo, uma capela à parte, para que as pessoas possam adorar o Senhor durante todo o dia. E ele diz o seguinte: a Capela do Santíssimo é um espaço à parte, tranquilo, acolhedor, onde se encontra tão somente o tabernáculo que é o sacrário, aquela portinha que tem uma luzinha vermelha do lado, geralmente tem, que ficam lá as hóstias consagradas. Genuflexórios, o que é genuflexório? É geralmente fica no banco da frente, tem aquele banquinho atrás para o joelho, para você poder se ajoelhar, então fazer a sua genuflexão, que é ajoelhar diante do Senhor. Então, genuflexório e cadeiras ou bancos. Aí nunca estará o crucificado ou qualquer outra imagem, pois a presença real é óbvia. Nem a cruz ou crucifixo é necessário, pois toda atenção deve ser dada ao tabernáculo. E até faço até uma brincadeira, porque é muito comum, principalmente crianças ou pessoas mais desavisadas, que quando chegam na Capela do Santíssimo, reza para a luzinha. Eu já vi isso muitas vezes. Chega com uma luzinha, aquela luz acesa significa que Jesus está dentro do tabernáculo. Quando ele não está, ela fica apagada. Por curiosidade, você vai lembrar que na Semana Santa, na Quinta-feira Santa, até a sexta-feira à tarde, depois da celebração da cruz, das 3 horas da tarde, é o único momento em que o sacrário fica totalmente vazio. E ele é adorado em outro lugar que geralmente a gente prepara nas paróquias. Naquele momento a luzinha se apaga. Então Jesus não está lá. Lá é uma casa vazia. O tabernáculo está vazio. E aquela luzinha sempre é uma luz muito bonita, sempre muito, né? Hoje tem umas velinhas que imitam uma luzinha que imita vela, e aquilo chama atenção e as crianças costumam rezar para a luzinha ao invés de se voltar para Jesus que está no tabernáculo. Só um comentário. Toda essa explicação foi tirada do livro O Deus da Beleza, do Cláudio Pastro, na página 107, editora Paulinas. Hoje é primeira sexta-feira do mês e do ano. E como você sempre vai à missa na sexta-feira, você, principalmente nas sextas-feiras, você vai perceber aquele grupo de pessoas, né, geralmente de senhoras, mas nada impede que jovens e senhores estejam presentes, com aquela fita vermelha no pescoço, que são do apostolado da oração e tem essa devoção especial ao Sagrado Coração de Jesus e de Maria. Por isso vamos rezar juntos. Ofereço-vos, ó meu Deus, em união com o Santíssimo Coração de Jesus e por meio do Coração Imaculado de Maria, as orações, os trabalhos, as alegrias, descanso e os sofrimentos desta vida, em reparação das nossas ofensas e por todas as intenções pelas quais o mesmo Divino Coração está continuamente intercedendo e sacrificando-se por nós em nossos altares. Rezo também, de modo particular, pelas intenções do Santo Padre para este mês. Amém. E juntos, porque todos nós podemos ser santos. A história de fé de hoje nos conta de um mosteiro que tinha vários monges e um deles sempre se irritava bastante com os outros. E ele tinha verdadeiros acessos de fúria, quando alguma coisa saía errado. E ele sempre apontava o dedo e reclamava e brigava e chegava a ser muito agressivo com os outros. Ele foi ficando tão agressivo, foi ficando tão impaciente com os outros monges, que resolveu fazer um retiro num mosteiro totalmente deserto, onde dificilmente ele teria contato com outros seres humanos. E lá ficou. Acontece que logo depois que estava lá, nos primeiros dias, ele esbarrou num cântaro de água, num vaso de água, que derramou água sobre ele. Ele se voltou e, irritado,
Mas não havia ninguém, ele estava sozinho. E ele não tinha como chamar a atenção de ninguém, nem jogar a culpa em ninguém. Meio sem graça consigo mesmo, continuou. Logo depois, esbarrou no mesmo pote d'água. Teve um acesso de fúria, ficou tão irritado, tão bravo, que tomou aquele vaso e quebrou no chão e sapateou em cima e transformou em pedacinhos. Quando ele foi refletir e percebeu o que ele havia feito, ele então entendeu que a ira que ele tinha, a irritação que ele tinha com os outros, de certa forma, nada tinha a ver com os outros, mas era com ele próprio. E que ele haveria então de aprender a conviver consigo mesmo e controlar os seus ímpetos e parar de procurar culpados à sua volta, mas perceber o que ele próprio poderia fazer para viver melhor em comunidade. Nós muitas vezes somos assim também. Nós sempre procuramos um culpado e não é necessário que tudo haja culpado. As coisas acontecem. O que nós precisamos aprender é como nos relacionar melhor com tudo e todos, inclusive conosco mesmos. Salvai-nos, Senhor, quando velamos, guardai-nos também quando dormimos. Nossa mente vigie com Cristo, nosso corpo repouse em sua paz. Deus abençoe, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. E um feliz 2014.